Luce santità, vieni, fiamma di carità, vieni, Santo Spirito. Novena milagrosa. Uma jovem chamada Filomena estava de cama há 7 anos, em consequência de uma moléstia que resistia aos tratamentos e que se agravava sempre mais. Tal era seu estado quando uma religiosa lhe sugere fazer uma novena em honra de São José, para terminar no dia 19 de março, dia em que comemoramos a festa do venerável patriarca. A enfermeira deu início à novena, mas o mal recrudesceu e os sofrimentos tornaram-se insuportáveis. Eis que chega o dia 19, no qual ela pôde levantar-se e, com imensa alegria, lançar-se diante da imagem de São José para lhe agradecer. A cura fora completa e instantânea. Os sintomas desapareceram por completo. Desde então, gozou sempre de excelente saúde, proclamando sempre a bondade de São José. São José, diz São Bernardo, se avantaja aos demais santos, porque ele pode auxiliar-se em todas as espécies de necessidade. São Pio X dava grande importância à devoção a São José e não deixava de inculcá-la aos fiéis. Portanto, meus amados irmãos e irmãs, a novena de São José deve ter
por excelência a sua perseverança, porque em muitos casos, no último dia, a graça é alcançada plenamente, mas requer a cada um de nós a constância, a disciplina, a dedicação, sem nos fraudar. Meus amados irmãos e irmãs, entramos para o quarto dia da novena em honra ao glorioso São José. Contemplemos a sua quarta dor e alegria. Compadeço-me de vós, ó Patriarca São José, pela dor que tivestes ouvindo as palavras de Simeão, quando dizia a vossa esposa Maria que uma espada de dor havia de transpassar sua alma. E me comprazo no gozo e na alegria que experimentastes, ouvindo os louvores que Simeão e Ana tributaram a Jesus. Em memória desta dor e deste gozo, eu vos suplico que nos alcanceis todas as graças necessárias. Nos livre da ira, adornando-nos da virtude e da paciência e nos enriquecendo com o dom da fortaleza. Assim seja. Apresente agora a graça de que você tanto necessita. Iniciemos com o sinal de nossa fé, o Santo Terço, em honra ao glorioso São José. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo de Deus, sobre cada um de nós, sobre a nossa família, sobre a nossa casa, sobre a nossa pátria. Clamamos a tua presença, Espírito Santo. Necessitamos da tua unção. Vinde, ó Paráclito, sobre todos os países, cidades e estados. Vinde, ó Paráclito, sobre toda a face da terra. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas consolações, por Cristo nosso Senhor. Amém. Peçamos o auxílio do nosso querido guardião. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Clamemos a poderosa presença de São Miguel. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos e imundos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhe coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo do teu veneno. Amém. São Bento, São Padre Pio e São João Maria Vianney, rogai por nós. Amém. Pai nosso que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Clamemos por três vezes. Dai-nos, Senhor, a contrição de todos os nossos pecados. Dai-nos, Senhor, a contrição de todos os nossos pecados. Dai-nos, Senhor, a contrição de todos os nossos pecados. Assim seja, e no lugar do Pai Nosso. Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. E no lugar da Ave Maria, São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei, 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 São José, valei. Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 São José, valei-me, São José, valei-me, São José, valei-me. Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me, São José, valei-me. São José, valei-me.
São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Façamos juntos o ato de consagração. Consagro a mim mesmo, Lucas. Proclame agora o teu nome. A minha família, o canal Revelação Católica. Todos os inscritos e os que vão se inscrever no canal e seus familiares. As famílias do mundo inteiro, toda a humanidade, todos os países, cidades e estados. A nossa cidade, o nosso estado, a nossa pátria, a nossa casa. Todos os nossos bens, temporais e espirituais. Todas as nossas boas obras, passadas, presentes e futuras. Todos os nossos amigos, colegas, benfeitores, inimigos, pessoas que nos maldizem, caluniam, difamam e desejam nosso mal. A poderosa proteção e intercessão do glorioso São José, do Imaculado Coração da Virgem Maria e do Sagrado Coração de Jesus. Assim seja. Estivemos e sempre estaremos reunidos e unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Não esqueçam de curtir o vídeo e de compartilhar. Vamos evangelizar. Rezem por mim, que eu estou sempre rezando por vocês. Thank you.
Espírito.